Olá, gente, tudo bem com vocês? Estamos aí de novo para mais uma aula de eletrônica básica, né? Eu queria apresentar para vocês, primeiramente, um site, Multisim. A Multisim, eu pus aqui no buscador do Yahoo. O Multisim tem esse Multisim Live Online Circuit Simulator. Ele é um dos principais softwares de simulação que existe. Existem vários, tá? Existe, por exemplo, o Proteus, é muito bacana mesmo. Tem o Eagle. O Eagle, mais ou menos, não é mais para prototipagem, né? Mas assim, para fazer placa de circuito impresso. Mas assim, o bacana é esse tal de Multisim. O bacana mesmo, o quente, é o Multisim instalável. Eu não tenho. Né? Eu até tenho uma versão, não, eu tenho a versão bem antiga. Eu tenho uma versão do Proteus, mas nem sei se roda. Bom, mas importa. Eu queria mostrar esse aqui, o Multisim online. Ele é free, quer dizer, free não. Ele é pago e muito bem pago, mas a versão online dá pra gente brincar um pouquinho, né? Então você vai lá no site da Multisim, né, esse Multisim Live, e faz um e assina, faz o teu cadastro gratuito. Eu vou no login que eu já tenho, né? Depois que você fizer seu cadastro, vamos pro login. Eu vou aqui pro meu login. Se eu não sei, se eu não errei a senha. Acho que é isso. Não lembro. Não salvar, não quero salvar agora não. Fui. Tá vendo? E aí a gente tem condição de brincar um pouquinho. Então vou mostrar para vocês, vou criar um circuito aqui para a gente brincar. Honestamente, eu não mexo muito com isso, né? Eu queria só mostrar para vocês terem esse recurso, ele é bem interessante, né? Se vocês encontrarem outro mais fácil, me avisa, né? Eu acho que quanto mais fácil, melhor. Esse aqui parece-me que dá para usar no Android. Então, se der para usar no Android, não sei se o iOS também dá, mas se der para usar, excelente, né? Muito bom. Bom, eu vou montar um circuito aqui para a gente ver o que acontece, tá? Você tem aqui os ícones aqui de vários componentes, né? E pontas e medição. Esse aqui é para medição, esse aqui é para referência de terra. Esse daqui é para fontes, resistor. Esse aqui é circuitos operacionais, amplificadores operacionais, diodos. Esse aqui é transistor. Esse aqui são indicadores. Nem sei o que é, deve ser lâmpada. Ó. Contatos. Esse aqui deve ser relés. Não sei. Bom, mas enfim, portas lógicas. Tem até porta lógica. Mas aí, porta lógica tem um melhorzinho. Quer dizer, não é que é melhor, é mais fácil. Vamos montar um circuito. Vamos escolher aqui uma fonte. Tem várias opções de fonte. Nós vamos pegar uma fonte de corrente alternada, beleza? Eu vou colocar uma fonte de corrente alternada. Vou dar dois cliques nela e vou editar ela para uma fonte de corrente alternada, que a tensão de pico dela é, sei lá, 179 volts, a frequência de 60 Hz. Ok? Então, a tensão de pico, né, 179, frequência de 60 Hz. E vou confirmar isso aí. Então tá aí, uma fonte de 179 volts, 60 Hz. Deixa eu ver se ele já aceita a simulação, eu não tenho certeza. Apesar que nós não fizemos nada, né? Não, ele não aceita. Então, ele não aceita. Tá, não tem problema. Então nós vamos pegar aqui essa nossa fonte e vamos medir a tensão, tá? Eu quero medir a tensão dela. Então eu vou medir aqui a tensão, medir tensão daqui em relação a uma referência. Vou colocar uma referência aqui e vou colocar ela aqui, ó. Vou colocar aqui e a gente coloca um fiozinho. Vamos ver se dá para colocar um fiozinho daqui aqui, ó. Acho que dá. Acho que dá. Vamos ver. Não, ele não vai aceitar, não. Ele não aceita. Então tá. Vamos ver se ele aceita aqui a gente pôr aqui. Não garanto, mas vamos ver. E vou dar uma simulada aqui para ver se ele funciona.
É, não, ele não vai funcionar assim. Não tem problema. Vamos ver de novo. Não, não tem problema. Então, vamos tirar essa fonte. Quer dizer, esse simuladorzinho aqui. E vamos colocar um elemento resistivo aqui, ó. Vamos colocar um resistorzinho aqui, tá? Só pra gente ver. Vamos colocar um resistor aqui de, sei lá, dois cliques nele. Vamos colocar aqui 5 kΩ. 5K, 5.000 ohms. Sei lá. E aí vamos ligar daqui até aqui, opa. Aqui, opa, oh, meu Deus. Aí. E daqui até aqui. Pronto. Agora sim. Agora vão aplicar uma medição, vou colocar uma tensão, eu quero medir essa tensão daqui até uma referência, eu vou colocar a referência aqui, pode ser? Porque se eu fizer isso daí, nós estamos pegando a tensão da fonte, 679, né? E aí vamos simular para ver o que que acontece. Né? Aí, beleza, estamos simulando. Aqui tá simulando, tá vendo? Deu para ver qual é o valor? Não, não deu para ver. É que é o valor aqui é instantâneo, né? Se a gente deixa eu ver se ele aceita. Se der dois cliques aqui na fonte, te abre aqui as opções, né? Então vamos por parte. Então primeiro vamos lá na medição, né? Eu tenho aqui instantâneo, não dá para ver absolutamente nada, né? Então nós podemos tirar essa medição instantânea e colocar uma periódica aqui. Fica bem melhor, olha. Veja se não fica. Né? A gente tem a tensão de pico aqui, ó. 170, pico a pico. É 178,73. É pico a pico não, né? Isso é tensão de pico. Né? Tensão RMS 63,286, que é aquela dividido por raiz de 2 tal. E a tensão alternada é essa aqui, é uma oscilaçãozinha. Eu não sei explicar o que é a VV, não sei, nanovolt, não sei, isso aqui eu não sei. E a frequência 60 Hz, tá show de bola. Eu tenho a opção de aqui de ver, já que eu estou medindo, eu consigo ver o gráfico aí. Bacana, né? Senhor, não estou entendendo nada. Então, vamos aqui jogar um trigger. Vamos colocar um alto trigger. Aí fica mais fácil. O trigger é para parar a onda, né? E aqui a gente vai com o scroll roll. A gente pode diminuir a frequência. Diminuir. Como que o tempo? Eu consigo ver mais ondas. E aqui eu consigo, olha. Eu consigo aqui. Também com o scroll roll. Diminuir a amplitude. Então, olha que legal, eu estou vendo a senoide que está sendo aplicada. A tensão de pico aqui, ó. Ele está dando 80. Ah, aquela tensão lá é pico a pico, hein? Que ruim. Essa tensão aqui está de 88 volts. E essa daqui, ó. De 88 ponto, menos 88. Então, pico a pico era cento e pouco mesmo, né? Bom. Não tem problema. Voltamos ao esquemático aqui. Então vamos mudar, vamos dar uma paradinha. Vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. Essa tensão é de pico a pico. Então, se a gente pegar o 127, 127, tensão de RMS, né? Porque eu não tenho opção aqui, não tenho. Ah, tem aqui, ó. RMS, pronto. Isso, e vou colocar aqui 127. Pronto. Melhor. E vamos lá, on play. Vamos ver o que acontece com 127. E vamos lá no nosso gráfico, que eu quero ver na realidade o que vai acontecer no gráfico. É, porque ele está dando. Tá, então pera aí. Vamos voltar aqui. E vamos fazer mais uma coisa para dar certo, senão não vai dar certo. Vamos dar uma parada e vamos colocar uma referência terra aqui, senão vai ficar difícil. Eu acho que aí vamos colocar um ground aqui, ó. Pronto. Isso é uma referência, tá? Pra gente poder trabalhar. Vamos ver o que acontece. Aí, agora sim. Agora ele tá falando que aqui é zero e essa tensão é em função dessa, tensão de pico a pico.
358,67. A tensão RMS, 127 volts. E essa tensão aqui é a tensão, na verdade, é a tensão, aquela retenção média. Lembra que é quase zero, é zero, tal, é isso aí, né? O gráfico não é para ter alterado, só amplitude, lógico, né? Então, essa aqui a gente consegue ver como que ficou, né? Aqui o tempo, né? Então, a cada ponto que você for, você vai ver a tensão, amplitude e o tempo. E aqui eu vou parar de novo nossa e vamos colocar o nosso diodo, né? Vamos apagar esse cara aqui. Vamos colocar um diodinho, um diodo meia onda, pode ser? Vamos colocar um diodinho aqui, ó. Show, né? Show. E aí, ó, você pega e conecta aqui. Vem aqui, para esse treco aqui e faz ele conectar aqui. Pronto. Agora a gente tem aqui um circuito diferente, né? Na realidade, nós temos aqui um retificador de meia onda, né? Do jeito que nós aprendemos. Onde a tensão vai ser retificada e eu quero ver o que que vai acontecer, né? Então tá, então vamos ver o que que vai acontecer. Bom, olha só que interessante. Eu tenho aqui uma tensão de 127. Vamos ver o erro que nós temos aí. 127 raiz de 2 vezes 179,6 volts de pico, né? Vamos subtrair o ponto 7, que ele é uma referência, né? Não é preciso, é uma referência. Vamos subtrair e vamos dividir por pi. Então a tensão que é para ter na carga, pelo meu cálculo aqui, eu não sei se dá para vocês verem, não dá, né? Não dá. Não dá. Possível. Bom, a tensão que é no meu cálculo, deu 56,94. 95 volts de tensão média. A tensão média aqui está em 56,84. É uma questão do diodo. O diodo aqui ele tá dando uma queda diferente, né? Se a gente colocar, não é 0,7, né? Vamos parar para ver qual é a queda no diodo que ele está colocando. Vou colocar de novo vou colocar um cara aqui e vou colocar uma referência aqui, ó, tá? Aqui. Então essa tensão PR2, né, deixa eu vir aqui, ó. No PR2 eu vou fazer ele em função não do TER, mas em função do referência 2, tá? E vou deixar o periódico, não o instantâneo, senão a gente não consegue enxergar nada, né? Tá, aí vou dar um play. Vamos ver o que vai acontecer. Olha lá. Né? Não tá dando referência 2. Essa tensão em relação a essa. Tá dando 180, né? Não, ele não conseguiu medir. Não é os 56 volts, não. Não, ele não. Por algum motivo não deu certo. Só se eu tenho que tirar esse cara aqui, deixa eu ver. Em relação à referência 2. Referência 2. Bias, tá. Aqui é referência 1. 170. Ah, tá. Desculpa, tá aqui, gente. Eu bobeando. Aqui a gente tem 180 e aqui a gente tem 178 volts, né? Então a diferença aí, ó, é a queda que ele tá tendo aí no diodo. Mas é uma queda real. Ele já tá trabalhando numa aproximação, aquela terceira aproximação, é real. Então não dá pra gente ter muito parâmetro aí, né? O nosso cálculo era mais simplificado, né? Ok? Bom, não tem problema. Vamos ver como ficou a nossa retificação aqui, né? Queria ver como que está a nossa retificaçãozinha. Aqui a gente consegue ver como que está. Aí, tá show, né? Meia onda, tá vendo? Aquela tá ceifando, tá tirando aquela onda, aquela meia onda, aquele semicírculo negativo, ele tá tirando, né? Então tá show de bola. Muito bom. Vamos voltar aqui. Nós temos aqui o nosso modelinho, show de bola.
Agora, gente, eu vou querer fazer um modelo de onda completa, retificação de onda completa. Então, vamos pagar esse cara aqui. Vamos tirar também umas coisas. E vamos tirar isso aqui também que não precisa. E aí, a gente vai pegar aqui o nosso diodo aqui e vamos tentar ver se é possível fazer a retificação, né? É, como eu não vou conseguir fazer a retificação daquele jeito que eu desenho com vocês, que ele é meio, como que eu diria assim, melhor tirar isso, né? Então, como eu não vou conseguir fazer aquele desenho daquele jeito, vou fazer um desenho um pouquinho diferente, tá? Vou fazer o seguinte, olha. Esse cara para cima. Eu não sei se dá para dar Ctrl C e Ctrl V. Não sei se funciona. É, imaginei que não. Então vamos colocar outro diodo. E vamos para cima, ao contrário. Então, ó, aqui eu tenho positivo, ok? Eu tenho dois diodos. Onde eu vou vir com esses dois diodos? Opa! E vou vir até aqui. Esse semiciclo aqui, esse semiciclo não. Essa parte da minha ponte retificadora eu tenho positivo, tá? Agora eu vou colocar outro diodo aqui. Só que eu vou. Isso, eu vou colocar exatamente assim, tá? E mais um diodo. Aqui. Olha lá. Pronto, né? E esse diodo nós vamos fazer o seguinte, a gente vai pegar aqui, ó. Vamos pegar aqui, vamos vir até aqui e vamos até aqui. Opa, errei. E esse cara aqui. Pronto. Né? Então aqui nós vamos ter o. Ai, gente, desculpa. Fiz quase certo, mas totalmente errado. Que bom, assim eu já corrijo ali. Não, eu tenho que ter o negativo aqui. Isso. Olha, aqui eu tenho que ter o negativo para baixo aqui. Pronto, agora sim. Então a gente vai chegar aqui. Vamos até aqui e vamos até aqui na nossa carga. Pronto. Agora eu vou pegar esse cara e trazer aqui. Aqui nós temos um negativo. Você consegue enxergar? Ó, essa parte do resistor da carga vai estar com negativo. E essa parte de cima da carga vai estar com positivo. Beleza? Excelente. Então tá bom. Agora o que que nós vamos fazer? Vamos tirar isso aqui, depois a gente vê onde nós vamos colocar isso. E vamos direto esse cara aqui. A gente vai colocar ele. Ele pode ser positivo ou negativo. Então nós vamos largar ele aqui. Aqui. E vamos ligar esse cara aqui, ó. Olha. Então, se o semiciclo for positivo, ele vai para cima. Se o semiciclo for negativo, ele vai para baixo, ok? E esse cara aqui, a gente vai trazer ele aqui. Vamos subir um pouquinho. E vamos trazer ele aqui, ó. Aqui. E ele vai para cá. Ou para cá. Assim, ó. É o mesmo desenho de losango que a gente fez lá em sala de aula, é a mesma coisa. Só que um jeito talvez até mais fácil de desenhar, né? Então assim, essa parte aqui, se o semiciclo for positivo, vai por aqui. Se ele for negativo, ele vai por baixo. E essa parte de baixo, se ele for positivo, ele sobe. Se ele for negativo, ele desce. Os semiciclos positivos vão para cá na carga, os negativos para cá. Pronto. Agora eu quero colocar uma fonte, não, uma prova de medição de tensão. E sim, agora sim, eu vou colocar uma referência, né? Uma referência. Tá? Beleza? Uma referência para a gente ver como que fica. E
Vamos aterrar essa parte aqui para a gente dizer que eu não sei se é melhor aterrar aqui ou se é melhor aterrar ali. Então, a princípio, vamos aterrar aqui. A gente vai falar que esse cara aqui vale zero. Veja, esse aterrar não é aterrar, é terra, mas aqui é para a gente dar uma referência zero pro nosso simulador, né? E vamos simular aqui para ver o que acontece. Então tá aí. Ele tá medindo aqui a tensão, mas eu quero a periódica, que eu quero medir tudo, né? E vamos ver. Então tá aqui, olha. Ele tem aqui nesse retificador de onda completa em ponte, ele continua com a mesma tensão de pico, né? Ele tem aqui a tensão RMS. Eu não lembro qual foi o valor anterior, mas, né? E a tensão média aqui, ó, a tensão média que foi para 56,47 volts. Então, se aplicar aquela formulinha, esse negócio é para bater, né? Enfim, vamos aqui então ver se como que ficou o nosso gráfico. Observa que ele não funcionou, né, gente? Não ficou legal não. Ele era para estar funcionando. Vamos voltar lá para tentar entender o que aconteceu. Eu tenho aqui o positivo vem para cá, tá certo? E o negativo vem para cá. O negativo vem para cá, o positivo vem para cá. Tá certíssimo, isso aqui não tem nem o que falar. Isso é referência, isso é tensão. Ele tá, vamos ver, em função de quem? Ground. Ah, tá. Ok. Vamos mudar aqui então. Eu tenho que medir em função da referência 1. Né? Então vamos ver. Mudei aqui a referência em função da referência 1 para a gente saber como que tá. É, mudou totalmente, tá vendo? Porque agora eu tô medindo aqui até a referência 1. Antes eu tava medindo em função do zero aqui. Agora sim, em função da referência 1, medindo daqui até aqui. Eu quero ver na carga. Na carga tá aqui, a tensão média 112 volts, tensão média. E o gráfico, agora sim, ó. Aí. Retificação de onda completa. Bem bacana, né? Joia, gente. Então, esse simulador eu acho que é bem legal para a gente poder reforçar nossas aulas, né? Eu vou dar uma parada e eu quero ver se nós temos condições, né? Se nós temos condições aqui de colocar um transformador. Eu não sei se tem transformador aqui, mas talvez a gente tenha a fonte. Trifásico, trifásico. É, tem um monte de fonte aqui, tá demais. Os resistores. Transformador. Resistor. Indutor. Transformador. Vamos ver esse transformador. Esse aqui, eu quero esse, ó. Tá? Quero esse transformador aqui. Pronto. Vamos fazer agora a retificação. Onda completa em center tape, né? Ok, então eu vou tirar todo mundo aqui. Eu não sei se eu consigo. Não consigo. Então eu tenho que fazer na forma mais primitiva possível, e clicando, clicando, clicando e deletando, né? Opa. Isso. É. Aí. Pronto. Os diodos podemos deixar aqui, que nós vamos usar. E o resistor nós vamos usar também. Vamos deixar ele aqui que nós vamos usar. Tá bom. Bom, vamos aqui o nosso transformador. Vamos alimentar o nosso transformador aqui. E vamos alimentar o nosso transformador aqui. Depois gente, é a primeira vez que. Quer dizer, não é a primeira vez que eu uso isso, mas é a primeira vez, depois de muito tempo, que eu estou usando. Então nem lembro muito bem como faz para usar. Mas eu lembro mais ou menos, né? Então aqui a gente vai deixar esse diodo aqui. E aí nós vamos pegar esse cara aqui, vamos trazer ele para cá. Vamos pegar esse outro diodo, vamos jogar ele aqui e vamos virar ele, né? Tá bom.
É, tá bom. Bom não tá, né? Mas tá bom. Aqui, ó. E vamos trazer ele aqui, ó. Nessa alimentação, lembra disso? Lembra disso? E esse diodo também aqui, ó. Essa daí. Excelente. É, no nosso modelo, né? No nosso modelo. Não, tá errado, né? E esse cara liga aqui, não é isso? Eu vou um pouquinho mais para baixo, porque eu quero ter espaço para fazer poro terra. Né? Vamos poro terra. Você tem que colocar o terra aqui, senão não dá certo. Né? Aqui, ó. Opa. Pronto. E já que você pôs o terra aí, coloca ele aqui. Observa que esse ponto aqui que eu estou colocando. Esse ponto aqui que eu estou colocando, eu poderia pegar e ligar aqui, ó. Podia ligar aqui. Funcionaria, tá? Depois a gente faz isso para ver se dá certo. E aí a gente conecta esse ponto nesse ponto. Eu tô meio sem noção, né? Aí, pronto. Tá feito. Nós temos temos uma fonte aqui de 127. Esse transformador aqui, a gente vai ver a relação dele, que eu honestamente eu não sei onde que vê. Bom, talvez seja isso aqui, ó, primário core turns. Número de voltas do primeiro. Ah, tá. Isso aqui é primário e secundário. Esse transformador, gente, como o primário tem 10 espira, e o secundário tem uma. O que que acontece? Ele vai diminuir, mas esse número é teórico, tá? Assim é fictício, tá, gente? Pelo amor de Deus, o transformador com uma espira ele queima. Mas olha, ele vai diminuir a tensão para um décimo valor. Então, em vez de 127, vai cair para 12,7, tá? Se eu tiver equivocado, né? Mas eu acho que é isso. Então, P turns é número de espira do primário e S turns número de espira do secundário, tá? Beleza? Então, tá bom. Eu acho que tá ótimo. Vamos pegar e colocar o nosso bichinho aqui, né? E vamos colocar a nossa referência. Agora, a referência pode ser o terra, porque ele está aterrado mesmo. Ele pode ser, né? Vai ser o ref e vai ser o p aqui, mas tanto faz. Eu vou aproveitar e eu quero colocar aqui, ó, esse aqui também. Eu queria ver quanto que é em relação a este cara aqui, ó. Ah, não. Não. Em relação a este cara aqui, eu quero saber. Quero saber em relação a esse cara aqui, tá? Coisa do outro mundo. Aí. Então, esse V2, ele vai ser em função do RF2. V2 em função de RF2 e o V1 eu quero fazer em função de RF1 ou ground, tanto faz, porque o RF1, a referência 1, está onde está aterrado, então tanto faz. Pronto, eu acho que está legal. Aqui a única coisa, vamos mudar aqui para periódico. Eu não quero nada instantâneo, não consegue enxergar nada. E esse aqui eu também quero periódico, o instantâneo não adianta. E vamos ver o que acontece, ok? Play. Vamos ver aí. A gente tem 127 volts no primário e temos 12,7 no secundário. Você viu que caiu para um décimo do valor, né? Então, aqui é só mudar lá aquela relação de espira. Você consegue subir isso aqui. Gente, nós não conversamos sobre transformador, relação de espira, essas coisas aí, mas eu queria um retorno de vocês se vocês dominam isso ou se eu tenho que falar sobre relação de espira, né? Bom, e então tá feito, né? Vamos ver o nosso gráfico. Aí, beleza. Nós temos aqui a senoide. Não sei se eu consigo melhorar. Normal. Ficou uma porcaria. None fica uma droga. Alto. E o single. Fica horrível. Tem que ser o alto mesmo. O alto, search. Deixa eu parar o P2 aqui pra gente ver. Pronto.
Então, olha só, a gente tem a senoide de entrada lá retificada, não, depois do transformador, né? Depois do transformador. E nós temos a senoide. Depois do transformador, não é? Ela é 17 volts. E temos a senoide do retificador. Observa que ele diminui pra caramba o valor da senoide de entrada, porque é em função do center tape, né? Ok. Bom, gente, é isso. A atividade para vocês vai ser postar um vídeo replicando, refazendo essas simulações que eu apresentei. Se você puder fazer um vídeo no YouTube, é melhor. Quer dizer, você manda para o YouTube, manda o link para mim, né, pelo Classroom. Porque é mais fácil, mais agradável, né? Então faz isso. Põe o link para não ficar um negócio pesado, fica legal. Não sei se você sabe como põe lá no YouTube, do YouTube. Se não souber, aprende aí. Eu acho que eu mandei para vocês alguns vídeos, né? Como acessar, coisa que vocês não precisam, lógico, mas como recuperar a senha do e-mail, do acesso, como usar o Classroom. Eu ainda estou apanhando, porque não sei se eu consegui ler, preciso ver se consegui passar no YouTube, tem hora que não vai. Eu tenho lá como acessar o Classroom, como usar o Classroom, mas eu acho que vocês não têm esse problema. E tem um também como postar no YouTube. Então, olha lá, se tiver dúvida. Sempre usando o computador, né? Mas você pode adaptar usando o notebook, o smartphone, que é melhor. Mas tenta fazer essa simulação no software. Se você tiver alguma dificuldade, você entra em contato comigo, falando: "Não, professor, eu não consigo porque eu não tenho computador", então não sei. Mas acho que não é o caso, todos aí devem ter. E dá uma olhadinha se dá para fazer pelo celular. Se for um celular meio desatualizado, com certeza não vai dar. Mas se for um celular atualizado, acho que dá, hein? Então veja lá se é possível. O Bootsim parece que tem alguma coisa para Android, né? Não tenho certeza, né? Ok, gente. Obrigado aí e até a próxima.